Em amistoso em Capanema, com a equipe local, o Caeté foi bem no jogo treino e garantiu resultado positivo em mais uma etapa dessa pré-temporada. Por 2 a 0, a equipe caetewara venceu a partida contra o Capanema, com gols do lateral direito Tchurhan e do lateral esquerdo Wesley. Os dois lances foram no primeiro tempo do jogo. O amistoso rendeu observações positivas por parte do preparador físico, que tem trabalhado o elenco especificamente em horários que podem ser os jogos oficiais da equipe no Parazão, pela parte da manhã. O professor optou por rodar todo o grupo, isso também ajuda a gente na questão física, porque a gente sabe que o estímulo do jogo é, queira ou não queira, um treino. E como eu lhe falei, nós complementamos também, fizemos uma carga individual de cada um, dentro de cada um, dentro de cada necessidade. E estamos totalmente satisfeitos com o grupo, da forma como ele vem se apresentando até agora.